Olá galera do canal Vida no Campo 9965, se inscreva no canal, comente, compartilhe com os amigos e deixe aquele like para ajudar o canal a crescer. Galera, mês de junho, nada melhor que fazer uma fogueirinha para esquentar o frio. Muito bom, galera. Quem não é inscrito e está assistindo, se inscreva. Quem for inscrito, muito obrigado, galera. E por favor, compartilhe com os amigos aí para ajudar o canal a crescer. Temos que chegar aos 1000 inscritos. É isso aí, galera. Muito show. Abraço a todos. Até o próximo vídeo. E comentem aí se vocês gostam de esquentar fogueira. Muito bom, né? Esquentar um foguinho nesse frio. Muito top. Ó, galera, que show. Foguinho. Obrigado a todos e até o próximo vídeo. Fui.